I cried in New York all the way to my hotel last night. Meu amorzinho, todo relacionamento conhece dificuldades. E o nosso também, porque somos vítimas de uma saudade infinita. Eu sinto tanto a sua falta, meu amor. A distância tem sido um pesadelo. Mas eu sei que unidos nós vamos vencer essa batalha. Só precisamos continuar acreditando que um dia tudo vai passar e vamos ficar abraçados noite e dia. Sim, é porque quando existe amor de verdade, a recompensa chega, meu bem. E eu te amo além da vida. Te amo por toda a minha vida, minha amada. Todo relacionamento enfrenta seus desafios, sejam eles pequenas pedras no caminho ou montanhas que parecem impossíveis de ser escaladas. O nosso amor, embora pleno de amor, também encontra uma batalha árdua, que é a luta contra a distância e a saudade. A saudade se instala em meu peito como uma planta, crescendo e se enraizando, tingindo cada batida do meu coração com a cor de sua ausência. E eu, meu bem, sinto tanto a sua falta. Sua falta é um vazio que ressoa através dos dias e das noites. É uma sombra que lança seu espectro sobre a alegria de nossos momentos juntos. No entanto, por mais que a distância seja um inimigo formidável, há uma força mais poderosa que nós compartilhamos, que é o nosso amor inabalável. Ele é a nossa arma, é o nosso escudo, o nosso estandarte na batalha contra a distância. Nosso amor é a luz que ilumina a escuridão da saudade e que cura a dor dessa distância que nos deixa separados por um momento. Esse amor, meu amorzinho, é a nossa fé, é também a nossa convicção. Nosso amor é a razão pela qual acreditamos que, apesar das adversidades, estaremos juntos um dia desses, se Deus quiser. Esse amor é a promessa silenciosa que fazemos um ao outro. É a garantia de que a saudade não durará para sempre, de que a distância será apenas um capítulo de nossa história de amor. Então, minha vida, no auge da noite, quando a saudade parece insuportável, lembre-se do nosso amor. Lembre-se sempre de que esse amor é maior que qualquer distância e mais forte que qualquer saudade. Nosso amor, meu bem, ele nos mantém firmes no meio de todas as nossas angústias. Dizem que o verdadeiro amor é a maior recompensa que se pode ter na vida. Se isso for verdade, então somos verdadeiramente abençoados, pois nosso amor é imensurável. É um tesouro que guardamos em nossos corações. É um presente que nos foi concedido por Deus. É uma riqueza que não tem preço. Meu amorzinho, eu desejo muito o dia em que vamos ficar abraçadinhos, dormindo de conchinha, acordar todos os dias cedo, juntos, fazer um amor gostoso, sonhar, viver sem ter que nos preocupar com o tempo passando. Desejo um momento em que cada despedida será apenas um prelúdio para um novo olá, onde cada noite será apenas uma pausa antes de um novo amanhecer juntos. Eu amo muito você,
Pois quando existe amor e existe amor conosco, a recompensa chega. A recompensa vem na forma de pequenas alegrias, como receber uma mensagem, ou até mesmo, quem sabe, ver sua foto. É meu sonho, meu bem. A alegria vem na forma de um desejo tão grande de podermos estar juntos um dia, sem a ameaça da distância, né? Eu acredito com todo o meu coração que esse dia chegará. Acredito que a tempestade da distância vai passar e a bonança do nosso amor vai prevalecer, meu bem. Acredito que as saudades vão se transformar em memórias. As lágrimas vão dar lugar a sorrisos e a ausência vai ser substituída pela presença de um amor sublime, real, apaixonado e verdadeiro. Até lá, meu amor, eu sigo te amando com uma força que desafia a distância, com uma paixão que a saudade não pode abafar. Te amo com a profundidade do oceano, com a vastidão do céu. Te amo com a eternidade do tempo. Te amo nas manhãs ensolaradas e nas noites estreladas. Te amo nas tardes chuvosas. Te amo nas horas de alegria e nas horas de tristeza. Te amo, não importa o quão longe você esteja e não importa quão difícil seja a jornada. Eu te amo muito e sempre vou amar você, meu amor. Te amo além da vida. Te amarei não porque acredito que nosso amor pode vencer a distância, mas porque sei que nosso amor já está vencendo. Cada dia sem você é uma vitória, pois é um dia a menos que temos que esperar para estarmos juntos. Então, minha amada, enquanto a distância ainda se estende entre nós, lembre-se do nosso poderoso amor. Lembre-se que mesmo que estejamos separados agora, um dia estaremos juntos. E acima de tudo, lembre-se que eu te amo, meu bem. Hoje, amanhã e sempre. Te amo através da distância e da saudade, te amo. Através das dificuldades e dos desafios, eu te amo. E continuarei amando até o dia em que juntos iremos estar nos braços do amor, saboreando e vivendo essa linda história de amor que nos uniu. Você é o meu amorzinho, é a minha paixão, e eu sou louco de amor por você. Esta é a minha declaração de amor, meu bem. Espero que ela tenha tocado profundamente a sua alma. E espero também que nós dois possamos viver esse final feliz, que é tudo o que eu mais desejo. Confira sua inscrição em nosso canal, deixe o seu joinha e abra o seu lindo coração nos comentários, meu bem. Receba um beijo do seu poeta, apaixonado por você. Te amo, minha vida.